controlar tudo, mas é como jogar. A minha prima acaba fez por ser algo que precisava tanto de ter aqui ao pé de mim. Que há tanta gente que tem tanto dizer que com esses dedos ia ajudar o próximo. Não há, é sempre para cada um. As pequenas coisas.